Pra comer aqui não, mano? É caralho, maior fome do caralho, meu nobre. Ao revés. Caralho. É isso, só tapa de qualidade. Uns bebem vinho, outros bebem leite. Pendejo, corre. Parem de transar porque eu quero dormir. Tá me incomodando esse barulho aí. Quando for minha vez vocês vão reclamar. E vai ser difícil vocês me aturar.